Oi pessoal, no vídeo de hoje eu vou estar ensinando vocês a fazer umectação no cabelo. É bem simples. A umectação serve para repor os nutrientes do cabelo, que às vezes, muitas vezes por causa da poluição, nosso cabelo fica seco, fica feio por causa de tintura, então o raio do sol. Então é muito legal estar fazendo, dá um resultado incrível no cabelo. O que que vocês vão precisar? De algum óleo vegetal para passar no cabelo. Eu vou estar usando esse óleo de coco aqui, que é da Hairfly. Ele é muito bom mesmo. Eu já uso ele já, nossa, já faz um tempinho, já estou usando, já está até no fim. E é muito cheirosinho. Às vezes quando eu não uso esse óleo, eu gosto de usar o óleo de amêndoas também. Então agora eu vou estar mostrando o procedimento para vocês. Então vocês vão precisar apenas do óleo de coco, tá bom? Então vamos começar. Bom, a primeira coisa vocês vão pegar o óleo. Depois vocês vão separar o seu cabelo da forma que vocês achar melhor. Então é bom vocês terem uma presilha por perto e prender nas partes que vocês for passando. Ou se você achar melhor, você pode deixar tudo solto também. Mas é importante que vocês passem desde a raiz do cabelo por todo o comprimento do cabelo, da raiz até a ponta do cabelo. Se necessário, vocês repitam isso mais vezes. Bom, eu acelerei o vídeo agora para ele não ficar tão extenso, mas eu estou continuando o mesmo processo. Pessoal, já passei por todo o comprimento do cabelo, como eu expliquei no começo do vídeo. É muito importante que vocês passem desde a raiz até a ponta do cabelo. Aí é legal que vocês durmam de um dia para o outro com o cabelo com o óleo. Mas se vocês não tiver tempo, ou se vocês achar melhor durante o dia, se vocês não vão fazer nada, pode ser também. Coisa de 2 horas já dá um grande resultado. Então agora eu vou prender meu cabelo, colocar a fronha. Aí depois eu volto com o resultado para vocês, tá bom? O legal da froinha é ela ser assim, bem cheia de furinhos, assim que nem esses paninhos de bebê, para o couro cabeludo poder respirar, tá bom? Mas se vocês forem ficar durante o dia fazendo essa umectação, aí talvez não tenha necessidade de vocês usar o paninho. Aí então vocês prendem e depois vocês lavam normalmente com shampoo, pode passar máscara de cabelo para dar um resultado incrível. Pessoal, meu cabelo já tá aqui pedindo socorro, querendo ser lavado. Mas antes de eu finalizar meu cabelo, eu vou fazer uma hidratação nele. Então, eu vou usar uma máscara, aí vocês usam aí qual que vocês tiverem. E vou usar o tônico, que eu gosto bastante, que é esse aqui da marca da Muriel. Aí eu misturo ele, faço uma misturinha e passo por todo o cabelo e deixo agir por 15 minutos. Aí eu coloco a touquinha, deixo agir 15 minutos. Aí depois eu venho, enxago com condicionador e depois eu finalizo ele normalmente, passando creme sem enxague, uso difusor e prontinho. Então agora eu vou enxaguar meu cabelo, na verdade lavar meu cabelo com shampoo. Vou usar esse aqui da Scala, que é para cabelos cacheados mesmo. Aí eu só passo no couro cabeludo do shampoo, esfrego, esfrego. E com o shampoo que tiver aqui na cabeça, o que escorrer para baixo é o que vai lavar a parte de baixo. Eu não passo shampoo assim, em quantidade, na parte de baixo do cabelo, entendeu? Eu lavo com shampoo, passo a máscara, deixo agir 15 minutos, enxago, passo o condicionador e finalizo o cabelo, tá bom? E dá um resultado incrível. Bom, pessoal, então foi esse ó, o resultado da umectação no meu cabelo. Ó. Eu achei que o meu cabelo ficou bem, ó, bem bonito. Os cachinhos parece que fica mais juntinho, parece que os cachos juntam mais cabelo, sabe? Assim, tipo, em um cacho só, então ele não fica espanado. E olha aqui os frizz, não fica cheio de frizz o cabelo, parece que diminui bem o frizz. E ó, achei que ficou bem hidratado, bem gostoso o cabelo. Gente, espero ter ajudado vocês. Se vocês gostaram, deixa like aí que vai estar me ajudando. Ajuda a divulgar também o meu canal, a gente chegar nos 2 mil inscritos. E muito obrigada. Tchau, gente!